Olá, deusas! Hoje nós vamos falar da deusa Hestia. Ela simboliza lareira, lar. Vamos ver o que ela diz? Sou a que está no âmago, a indescritível, a impalpável, a presença viva que habita e transforma uma construção, uma morada, um palácio, tirando-o do mármore, da pedra ou da madeira, e com o fogo aceso da lareira, transforma-o num lar. E a mitologia da carta fala que Hestia é uma deusa tão antiga que é invocada simplesmente acendendo o fogo da lareira. Ela foi de vital importância para a civilização porque representava o centro do lar, da comunidade, da cidade, da metrópole. Sem ela não era possível fazer uma refeição, pois ela era o fogo verdadeiro que transformava os ingredientes em alimento. Recrutada para o panteão do Olimpo, a deusa Hestia, mais idosa, desistiu do seu lugar e foi acender a lareira para que o novo deus do êxtase e do vinho, Dionísio, pudesse sentar-se no trono. E o significado da carta fala que Hestia veio para zelar pelo fogo da lareira da sua vida e para dizer que está na hora de concentrar-se no lar. Quer você viva sozinha, com sua família ou com amigos, está na hora de dar prioridade ao seu lar. Talvez você viva numa casa que não é o seu lar ou com pessoas com as quais não deseja viver. Talvez o seu lar esteja tão cheio de pessoas que não sobra espaço para você. Talvez sua vida seja um redemoinho de ocupações, de modo que sua casa não é seu lar, mas sim simplesmente um lugar para trocar de roupa e dormir. Agora é hora de voltar para casa. Hestia diz que a totalidade é alimentada quando você aprende a voltar para casa, para si mesmo, para então criar a manifestação física apropriada, um lar que a protegerá. E a sugestão de ritual que ela deixa é voltar para casa. Reserve um horário em um lugar em que você não seja interrompido. Sente-se ou deite-se confortavelmente com a coluna reta e feche os olhos. Concentre sua percepção nos dedos dos pés e respire para eles. Sinta-se presente nos dedos dos pés. Qual é a sensação? Agora, expanda a percepção para os pés e respire para eles. Novamente, qual é a sensação? Expanda a percepção para incluir as pernas e respire. Preste atenção a si mesma e observe qual a sensação. Continue expandindo a percepção para incluir a pelve, o útero, o abdômen, os órgãos internos e assim por diante, até ficar completamente consciente de todo o seu corpo. Inspire profundamente para todas as partes do corpo e, à medida que solta o ar, sinta-se realmente presente, à vontade no corpo. Respire fundo mais algumas vezes, saboreando essa sensação de estar em casa, essa presença no corpo. Use o tempo que achar necessário para isso.
E para mulheres que precisam de um lar, continue depois de voltar para casa. Mantendo os olhos fechados, visualize, sinta ou perceba o lar ideal para você. É um apartamento numa cidade ou uma cabana na floresta? Trata-se de uma propriedade palacial ou de um ninho acolhedor? Seja o que for que lhe dá prazer e alegria, crie-o para si mesma. Você tem de construí-lo tijolo por tijolo ou basta acenar com a sua varinha de condão? A casa fica no centro de um formal jardim inglês, num campo de flores silvestres, no deserto ou entre rochedos e falésias. Crie o seu lar de acordo com as suas necessidades. Você sempre poderá mudá-lo se desejar. Este é o seu lar espiritual, seu lar longe do lar, seu lugar de voltar para casa sempre que quiser. Ele estará ali sempre que você precisar. E gratidão por estar aqui mais uma vez. E até a próxima, deusa. E tchau, tchau!